Esse é o facão pesado Lobonaeves. Já tive cortando com ele aqui e vamos fazer mais uma exibição, tá? Esse é um facão de 6,5 mm. É um facão pesado, um facão bruto. Vamos lá, sem enrolação. Quer mais informação? Dá uma olhada no link. Veja o vídeo completo. Até!